Olá, meus amigos internautas que acompanham o Acontece através do YouTube, através do Facebook. No Facebook eu compartilho um pequeno resumo do vídeo, mas você tem um vídeo completo aqui no YouTube. Você pode se inscrever no nosso canal e aí assistir por completo. Aciona lá o sininho para você receber as notificações. Aqui no quadro Política em Foco, vou falar um pouco sobre a política lá de Camusim, mas antes eu gostaria de dizer aqui para você, meu querido amigo, internauta, olha, eu não quero nenhum emprego de nenhum vereador, que se eu quisesse, eu estaria trabalhando aí nomeado por algum prefeito, mas indicado por algum vereador. Eu não quero. Eu já sou uma pessoa muito ocupada e já tenho meus empregos, já tenho meus afazeres. Quem sabe da minha vida e quem conhece sabe que eu não dependo de nenhum desses políticos e nem quero. Por isso eu posso falar aqui o que eu quiser e de qualquer um. Né? Pode ser Fontenelle, pode ser Arruda, pode ser Veras, pode ser Coelho, pode ser Pacheco, pode ser o que for. Pode ser Ferreira Gomes, não tem nenhum problema, eu falo mesmo. Pode ser Cristino, não tem, gente, não tem nenhum problema, porque eu não quero emprego de nenhum, não almejo emprego de nenhum, porque eu já conquistei meu espaço. É muito diferente de algumas pessoas que trabalham na mídia e às vezes querem uma boquinha na prefeitura. Eu não. Por isso eu posso falar aqui, tranquilo. De nenhuma forma suspeita. E eu vou falar sobre o vídeo do Chico Paulino mais uma vez. Eu tenho falado sobre esse vídeo, tenho postado vários vídeos, mas é uma questão de alerta. Você, eu vou fazer essa pergunta para você, internauta. Você ficaria aliado, se tornaria um aliado de alguém que você disse que é mentiroso, de alguém que tramou contra você e a sua esposa? Você se uniria com essa pessoa? Você queria ao seu lado alguém que te fez chantagem? E aí eu digo, por que Chico Paulino? Porque você, né, fez aliança novamente com o Romeu Aldiquere ou Romeu Arruda. Todo mundo no Ceará conhece o Romeu como Romeu Arruda. Aí ele chega em Granja e muda para Romeu Aldiquere. Por que trocar o nome? Antes Romeu Arruda e agora Romeu Aldiquere. Por que eu estou falando novamente nesse vídeo? Porque nós temos que ter uma resposta. Nós temos que ter uma resposta, pessoal. Em Camusim, o negócio está sério. Se correr o bicho pega, vai ficar o bicho ponto. Temos uma candidata que é ficha suja. Temos o esposo da candidata que é ficha suja. Várias contas desaprovadas pelo Tribunal de Contas da União. Posso colocar aqui na descrição. Mas eu quero dizer para você que eu não tenho nada contra Chico Paulino, não tenho nada contra a esposa dele. Eu não tenho contra nada eles. Eu só quero esclarecer para a população. O que eu quero aqui é esclarecer. Chico Paulino disse que Romeu Aldiquere ou Romeu Arruda... Essa é a primeira interrogação que eu faço. Foi à rádio mentir. Parece que é costume, né? Mentir. Enquanto ele estava na rádio, dando uma entrevista, ele dizia que na casa do Chico Paulino estava havendo uma reunião, que Chico Paulino estava reunido com não sei quem, com os líderes, não sei o que, não sei o que. Quando na verdade Chico Paulino disse que era mentira. Quem conhece essa história, quem viu esse vídeo, sabe o que eu estou falando. Mas eu vou colocar aqui para vocês, porque tem muita gente que ainda duvida. Fala aí, seu Chico, o que foi que o senhor disse? O meu veio aqui em uma entrevista nos últimos dias à Rádio Pinto Martins, e de público. Não era verdade que as oposições estavam unidas, mas falou para as pessoas que toda a oposição está unida. Disse mais ainda, nesse momento que eu estou aqui nessa rádio, aqui dando entrevista, o PCdoB está todo reunido com o Chico Paulino na Tijuca. Também não é verdade. Então nós não precisamos estar mentindo para as pessoas, não precisávamos estar enganando ninguém. Pois bem, seu Chico Paulino também disse que o Romeu o chantageou e disse que se ele não pedisse desculpa, ele iria acabar com a ditadura paulina. Chamou de ditadura paulina. Não foi mesmo, seu Chico? Então diga aqui para nós aqui. Vamos lá.
é que Romeu também disse que se Chico Raulino não fosse em sua casa de pedir desculpas, ele não iria deixar também que permaneça em Camusim a ditadura Raulino. Eu, ditador Raulino, você nos ameaçar. Ele disse também que Romeu mandava os vereadores falar nas entrevistas algo negativo sobre o grupo Raulino, sobre o próprio Chico Raulino. Olha aí. Trama maldosa contra mim e contra o Valdete Ferro, querendo nos derrubar mesmo, essa é a verdade. E aí, não satisfeito ainda, Romeu, no outro dia, mandou Mário Roberto e a rádio, Juliano e a rádio, e o meu cunhado, Regis Daipu, e a rádio também, para concretizar ainda mais toda essa trama que vocês estão vendo pelas palavras de cada um. São Chico Raulino também disse que Romeu fez uns 3 acordos com ele e ele não, Romeu não cumpriu nenhum. Então nós vamos recapitular. Nós tínhamos um acordo proposto pelo próprio Romeu. Primeiro, nesse acordo eu apoiaria Romeu, mas ele se comprometeu de trazer todos os vereadores que à época já apoiavam Roberto para apoiarem Zé Ayrton. E se isso tivesse acontecido, naquele momento já teríamos unido a oposição no nosso município. Infelizmente, o Romeu não cumpriu. Depois tem um outro acordo que o Romeu não cumpriu. E o terceiro acordo que o Romeu não cumpriu. Tô até aqui, é tanta coisa que eu tô até perdido. É muita coisa que eu tô até perdido. Chamou o Romeu de mentiroso, né? Quem conhece sabe. Chantagista. Não é isso? Chantagista, o que foi mais que eu falei aqui? Muita coisa negativa que o seu Chico Raulino falou. Falou só verdade, para quem conhece. Só verdade. Então, você faria aliança com uma criatura dessa? E aí eu pergunto, por que que o senhor está fazendo agora, seu Chico Raulino? Depois de tudo isso, o senhor também disse que não precisaria de intervenção de fora. Não precisamos de interferência de fora. Tá aí. O que aconteceu? Se você, seu Chico Raulino, disse que Romeu o chantageou, dizendo que se você não pedisse desculpa, ele acabaria com a ditadura Raulino. Se o senhor disse que ele mandava os vereadores falar mal, falar de forma negativa do senhor, e que ele tramou, né, tramou contra o senhor. Se o senhor disse tudo isso e que não precisaria de intervenção de fora, por que é que o senhor está querendo agora essa ajuda de fora? O que foi que aconteceu? Eu só vou lhe alertar uma coisa, alertar o povo de Camusim. Será que não é aí que está a trama maldosa? Aquilo que ele prometeu, ele vai cumprir agora? Vejamos bem. Se os vereadores indicados e apoiados por Romeu chegarem a se eleger, vamos supor que ele tenha 3 ou 4 candidatos eleitos. Vamos supor que Romeu tenha. Suponhamos. Na hora que tiver qualquer projeto do executivo para ser aprovado, tem que passar pelo crivo, né, pela aprovação do Romeu. E aí é onde que ele coloca o cabresto em você, na sua esposa, seu Chico. É aí que ele vai acabar mesmo. Tendo os vereadores dele, as coisas vão funcionar do jeito dele. Né? Sorte do camusinense e de vocês que eles não, é que vocês não vão ter a maioria dos vereadores. Sorte. Mas é muito complicado. Quando se for aprovar alguma coisa, tem que passar pela orientação do Romeu. Supostamente isso pode acontecer. Aí é que está a trama. Trama maldosa contra mim e contra o Valdete Ferro, querendo nos derrubar mesmo, essa é a verdade. Aí ele vai cumprir o que prometeu. Você nos ameaçar que vai acabar com o grupo Raulino, Romeu, que aí... Porque os vereadores vão estar submissos a ele, como o senhor mesmo disse que se eles iam às rádios falar mal, se eu tramar. Então, imagina só, sendo vereadores, aprovar um projeto indicado pelo executivo, no caso, poderia ser sua esposa, se ela chegar um dia a ser eleita, e aí? Então, fica aqui meu alerta, seu Chico, fica meu alerta. Muito cuidado, porque a trama pode estar agora.
O que ele prometeu, ele pode cumprir agora, nessas eleições agora, caso vocês, o grupo de vocês, sejam eleitos. Fique atento. Fique atento. Esse é o recado que eu tenho aqui para dar para vocês. Gente, até mais. Volto já com mais informações. Tchau, tchau. Tudo pelo poder. Que papelão, viu?